Fala galera do Itbopo, beleza? Tudo bem com vocês aí? Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal Lucas Top BR. Galera, tema Halloween, galera. Como esse tema veio aqui, veio um taco aqui pra gente também tá deixando ele no nível máximo, né? É um taco novo aí. Galera, eu não ia nem fazer a respeito desse taco, galera. Mas aí eu falei, mano, quer saber uma coisa? Eu não consigo ficar sem jogar esse jogo, mano. O jogo viciante, eu reclamo de hack, mas mano, vou te falar a verdade, é um jogo que vicia, ao mesmo tempo estressa e vamos que vamos, bora que bora. Galera, antes da gente dar sequência aqui, eu vou passar as dicas que eu fiz aqui pra poder estar coletando essas lupas aqui, galera. Eu tô já na sala 6 de 6 ali, tá vendo? Então eu vou dar a dica rápida aqui que vai ser muito mais fácil do que você tá jogando nas mesas, beleza? Mas antes, galera, eu queria pedir pra vocês aí, ó, se inscreve, deixa seu like, deixa suas dúvidas no comentário, beleza? Vai tá dando aquela fortalecida gigantesca aí. Então, bora aqui, galera, ó. Galera, o que eu faço mais, o que eu achei mais fácil aqui, ó. Porque se você vir na mesa aqui, você só vai abrir, só vai coletar as lupas abrindo essas caixas da mesa, certo? Independente se você jogar berlinha, mesa alta ou mesa baixa, o que vai valer é as caixinhas, a caixa cinza, a verde e a dourada. Só que aqui, galera, eu já vou dar aquela dica pra vocês. Aqui, mano, infelizmente vocês vão ter que ter nota, galera. Se vocês não tiver nota, mano, vai ser muito difícil de você estar conseguindo deixar esse taco no nível máximo. Por quê? Você tem que ir abrindo as caixas, galera. E essas caixas verde, elas dão pouquinha, mano. Essa aqui é de Berlim. Tava jogando aqui, eu vou te falar, galera. Ó, essa de Berlim aqui, eu peguei 38 partes do taco, a cinza. Essa caixa cinza, ela varia, ela vem de 30... Essa aqui, ó, 38 foi o máximo que eu peguei na caixa cinza. Mas ela varia, ela vem 30, vem 28, vem 23, vem 25. Então, meu, você vai ter que abrir caixa pra caramba, galera. Em todas aquelas salas ali, enquanto a sala for maior, mais pontuação vai vir. Você vai ter que abrir bastante caixa, por isso que eu falo pra vocês que infelizmente vocês vão ter que gastar nota. Eu aqui, ó, eu tava com 12.500 e poucas notas, galera. Aí, isso que eu tenho poupéis. Como vocês sabem, né, quem tem poupéis, vai cair, muda o valor do tempo, né, pra você desbloquear as caixas. E nisso vai mudar, consequentemente, o valor das notas. Essa caixa cinza aqui, ela é de 3 horas. Como eu tenho poupés, ela vai para 1h30, mas aí querendo ou não é 2 notinhas. A caixa a verde é de 8 horas, ela vai para 4 horas, aí no caso vai 4 notinhas. E a de 12 horas vai para 6 horas, aí vai para 6 notinhas. Se eu tivesse o tempo máximo, eu ia gastar 3 notas na cinza, 8 notas na verde e 12 notas na dourada. Entendeu? Por isso que eu tô falando para vocês aí. Meu, infelizmente você vai ter que ter nota. Porque senão vai ficar muito difícil pra você conseguir deixar o taco no nível máximo, entendeu? Por mais que você vai desbloqueando as caixas. Mas aí, meu, é muita caixa que você tem que desbloquear, galera. Então, deixa aí aqui pra dica aqui, ó. O que que eu tô fazendo? Galera, eu tô num outro celular aqui também. E eu tô com a minha conta secundária. Aqui, ó. O que que eu tô fazendo? Independente se a mesa é alta ou baixa. E até aqui nessa, se você desafiar um amigo. Meu, vai vir a mesma coisa. Não vai mudar em nada, ó. Fiz o desafio aqui, deixa eu aceitar aqui no outro celular. Aqui, ó. Aí o que que eu fiz? Eu tirei dos amigos essa minha área, né? Pra não dar B.O., né? Tava feito. Aí não dá nada. Eu não deixo ali como amigo. Aí aqui, galera, eu não jogo a partida inteira. O que que eu faço? Eu dou um pancadão aqui pra matar logo a treta. Pra matar logo a treta, deixa eu já. Porque, galera, no taco que veio passado aí, você só tinha que jogar praticamente Berlim, né? Pra vir umas caixas boas, né? Você tinha que estar jogando lá em Berlim e tal. Agora aqui não, essa aqui ela vale. Meu, eu vou te falar a verdade, caramba, não caiu ainda, mano. Deixa eu colocar aqui na... O que eu faço? Eu não jogo a partida, mas você vê que eu já tô demorando. Já era pra ter caído já aqui. Eu já mato logo a preta já pra poder passar logo o tempo. Isso que eu vou fazendo, galera. Eu vou fazendo isso aqui, ó. Eu vou jogando. Vou abrindo as caixinhas. Aí, ó. É que como eu tô gravando vídeo aqui, aí já pra mim já tá suave. Ó, eu vou mostrar pra vocês. Aquela lá foi de Berlim, né? Que eu abri. Ó, essa aqui é a de Londres. É a mesa mais baixa que tem. Aí isso que eu vou fazendo, ó. Por isso que eu falo pra vocês que vocês têm que ter notinha. Ó. Aí, agora já veio 27, tá vendo? Os valores mudam muito.
E no caso, pra abrir aqui, galera, é muita peça. Ó, pensa, 27. Se você for abrindo essas caixas cinza, ó, 27 aqui, ó. Nada, você vai ter que pegar... Você vai ter que fazer 8, 3 rodadas de 27. A 4 caixas aqui embaixo, entendeu? Se você pegar, aí você vai pegar 100, 200, 300. Aí pra pegar um aqui, entendeu? É isso que eu tô falando pra vocês. E as caixas que vêm melhores pontuações é a verde e a dourada, né? Então bora que bora. Vamos abrir aqui, ó. Olha lá. E como todos sabem, né? O taco aqui pra deixar ele no nível máximo é mais de 500 peças, né? Vou de shot. Não vou jogar agora, não. Vou esperar virar aqui que já vai dar o tempo. Ó. Aqui nada aqui já é 1740 lupinhas pra poder pegar essa sala. Já vou aqui. Aí aqui pronto, galera. Aqui eu já vou estar conseguindo deixar meu taco no nível máximo. Mais um aqui, ó, já era. E continuar. Olha lá. Parabéns, você desbloqueou todas as recompensas, tá vendo? Pronto, então quer dizer que aqui eu já consegui já, galera. Aqui meu taco já tá no nível máximo. Já, vamos ver aqui. Vamos ver se o taco já vai estar aqui em cima fácil. Eu vou ter que achar ele aqui. Pera aí, galera, deixa eu procurar ele aqui rapidão. Ele tá lá embaixo, mano. Ele ataca demais, mano. Aqui, galera, ó. Olha ele aqui, ó. 594. Como eu já melhorei ele uma vez aqui, por causa do... da missão, mostrou ali, mas é 596 peças do taco, ó. Olha lá, ó, pra deixar ele no nível máximo, galera. Então, essas foram as dicas aí que eu queria deixar pra vocês aí, beleza? Meu, assim é o melhor jeito, galera. Se você tem uma outra conta, se de repente você tem uma conta aí do seu amigo, vai fazendo isso, galera. É bom que você vai melhorando sua conta e a conta do seu amigo, vai pegando essas caixinhas aí, vai abrindo. Só que é o que eu falei, galera, infelizmente vocês vão ter que ter nota. Se não tiver nota, galera, vai ficar muito difícil. Se bem que ainda tem tempo, mas aí quando abrir, você já tem que ir lá e desbloquear a próxima caixinha, pra ir perdendo tempo, né? O ruim é quando você pega essas caixas de 12, 8 horas aí, que acaba demorando mais, porque às vezes vem na sequência aí, ó. Já tem uma vez aqui que eu peguei 6 caixas, as 4 caixas douradas. Aí, só que eu tava abrindo aqui direto, desse mesmo jeito. Aí no caso aí já foi 24 notas pro saco. Isso há 6 horas, né? 6, 12, 18, 24. Aí foi 24 notinhas assim, rápido. Mas também, querendo ou não, eu peguei bastante lupinha, que me ajudou bastante. Aí por isso que eu falo pra vocês, aí vocês vão ter que ir, mano. Vocês vão ter que ter notinha, galera. Beleza? Então, galera, essa foi a dica que eu queria deixar aí pra vocês aí. Galera, mais uma vez eu queria pedir pra vocês aí, ó, se inscreve, deixa seu like, deixa suas dúvidas no comentário, beleza? Valeu mesmo, galera. Mais uma vez, muito obrigado. Fui!